49, é 48 agora. Ele vai desaparecer. Bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos telespectadores, amigos e colaboradores do nosso sítio São José. Hoje é dia 2 de junho de 2025, estamos em ritmo de mudança. Começamos a mudança aqui pro sítio São José, o Zezão, Donizete, seu Zé e meu pai aqui ajudando. Eu e minha mãe também, só que eu e minha mãe estamos sacando as coisas, né mãe? Olha aqui. Mamãe, tudo com os cabelos bagunçados. Aqui, ó, estamos tirando tudo, as coisas. Não é não, Zezão? Aí, ó. Já levaram a máquina de lavar. Tô tirando o fogão agora. As cadeiras também já foi. Deixa aí, vamos com ela mais pra lá, ó. Agora, essa daqui não fica mais pra lá. Deixa eu ir pra lá pro seu Zé passar ali. Já tá pra fora. Senta aí, Zé, pra dar uma descansada. Hoje, dia 3 de junho, estamos aqui fazendo. Eu tô fazendo pão pra gente comer. E os homens estão fazendo uma fogueira. Ai, eu tô muito feliz. Deixa eu colocar aqui. Olha que legal. Tô fazendo uma fogueira. A gente tá preparando a comida. Minha mãe tá limpando a casa. Eu tô fazendo um pãozinho. Tem um aqui de calabresa. Esse aqui que saiu maior, eu vou colocar essa forma maior. E vai ser uma noite muito gostosa. Muito legal. Olha lá, eles fazendo a fogueira. Ah, eu tô feliz demais. Minha fogueira aí, pessoal. Põe lá no Ô pai, tem que acender os 4 cantos dela, né? O grau é antes de você chegar lá. Antes de você chegar no grau. Coloco inteiramente sob tua proteção. Coloco também a minha família, comunidade Coração Chagado, a fim de que ela seja sempre boa, santa e cheia de amor por ti. Abençoa, Senhor, a minha família, comunidade Coração Chagado. Como ficou aqui, esse irmão Donizete já deu uma limpada boa. Já tirou os tocos de madeira que estava aqui. Já tirou também aquela árvore espinhosa que estava aqui. Abriu bem o espaço, está bem espaçoso. Tá frio, tá chuvoso, a andorinha tá aqui no pé da porta. Ontem a energia acabou e hoje é o nosso último dia aqui. A gente já tá arrumando as malas pra ir embora já. Graças a Deus passamos umas férias muito gostosas aqui no sítio, bastante trabalho. Bastante coisas foram feitas, a gente já se mudou. Bastante coisa, pessoal. A casa aqui, ó, dentro já tem luz, tem compis, tá tudo bonitinho já. Toda casa tem que ter um quartinho da bagunça, né? Esse aqui é o quartinho da bagunça da casa de missão. E aqui... Aí tá... Esse aqui foi o quarto que a gente dormiu. Todo desmontado já, a mãe ali arrumando as coisas. Ih, o Zezão tá no banheiro, né? Já tem banheiro, já tem gente no banheiro também, o banheiro tá funcionando. É, a cozinha, a louça na pia pra lavar, misericórdia. As coisas aqui. Tá. O banheiro, ó, 10. A lavanderia aqui também, já é lavanderia e banheiro ao mesmo tempo. Fazer almoço pra nós almoçar já. Ó, almoço prontinho. Só falta fritar o lombo. A fogueira ainda tá
fumação. É isso aí, pessoal. Até a próxima.